felizmente Portugal continental, portanto, temos um clima relativamente ameno, características mediterrânicas, com muito poucas ou com muito poucos eventos, dos chamados eventos meteorológicos mais severos ou mais extremos. Nós temos sobretudo a influência de duas condicionantes. Uma, o facto de estarmos próximo da África, e a segunda, o facto de estarmos a jusante do Atlântico. No outono e no inverno temos situações com depressões que se formam no Atlântico e que chegam ao continente, e temos em alternativa períodos onde não há formação desses fenómenos. Os segundos períodos é quando há um bloqueio, e nós chamamos um bloqueio a uma configuração da atmosfera que nos leva a não ter precipitação, e nessa altura nós temos muitas vezes períodos de tempo seco e frio, e muito frio. Na primavera, nós temos situações dominadas por alternância entre, de uma forma muito geral, a alternância entre fenómenos de precipitação intensa, mas localizada, com fenómenos de como dias e dias de bom tempo. Qual é o problema para nós, previsores? É saber prever os aguaceiros de primavera. A mesma coisa, mas com alguma condicionante no verão. Há muito menos aguaceiros no verão do que na primavera, mas no verão é ainda pior, porque do ponto de vista de chuva convectiva, que nós não podemos ainda prever na nossa previsão, ninguém consegue, à escala a que nós estamos a fazer a previsão, ninguém consegue prever com rigor onde estão as regiões, mas nós temos podemos definir regiões onde é provável a ocorrência de aguaceiros ou de qualquer fenómeno intenso que envolva trovoada, etc. Em termos médios, temos poucos eventos severos. Poderemos dizer que registados temos uma média de cerca de um tornado por ano registado em Portugal. The idea was there were no tornadoes in Portugal, and she went and found a file cabinet in the meteorological service that here were pictures of tornadoes from in Portugal back in the 1950s. Yep. But there was nothing official in the database that said anything. Yeah, it's really hard to tell what's going on, because it's also a case of, you know, in many places, if you look in the old records, the only way we have records of tornadoes is if there were a number of people killed. Yeah. And if so, that's the impact that would make the newspapers and be preserved in records. So, you know, you could put a large tornado into a lot of places, and if it just didn't happen at the right place, no one's going to bother to write it down, and so you can't go back and look in the records to see it. O projeto No Caminho dos Tornados consiste em levar uma equipa de 5 pessoas, 5 portugueses, que já faziam algum storm chase em Portugal, para a Lema dos Tornados. Portanto, é uma zona no interior dos Estados Unidos, no interior centro dos Estados Unidos, e vamos tentar perceber e tentar trazer essa realidade um pouco para Portugal e compreender um pouco esses fenómenos, para se algum dia nós tivermos tantos eventos ou mais eventos desta categoria, podemos estar um pouco mais preparados. Nós cá temos muito raramente uma supercela, enquanto lá, num dia de forte instabilidade, podem haver dezenas de supercelas num estado apenas. Esperemos conseguir apanhar grandes desenvolvimentos verticais de células, né? E conseguir as melhores imagens possíveis para ilustrar, no fundo, aquilo que acontece quando ocorrem fenómenos extremos atmosféricos.
rotação. Cara, acho que apanhei. Preparação. Depois de 16 horas de viagem, chegámos a Houston, onde fizemos o levantamento do carro e o nosso destino era Corsicana, mais ou menos 300 km de distância, e onde ficámos a primeira noite, que era para termos a nossa primeira caçada. Primeira manhã nos Estados Unidos, foi a manhã do início dos preparativos para começarmos então a verdadeira caçada das tempestades. Um dos pontos principais é a questão da internet, onde nos apercebemos que não era possível fazer a aquisição online de um pacote de dados de internet, pelo que tivemos que nos deslocar cerca de 160 km para ir a uma loja do vendedor para comprar esse mesmo pacote de dados. Nessa zona onde almoçamos e já depois de termos internet e acesso aos dados do radar, verificamos a existência de uma primeira célula convectiva ali a norte de Greensville, que foi a primeira trovada, digamos assim, que perseguimos e fotografamos e tiramos alguns vídeos. Nós em Portugal e em alguns países europeus, diga-se não apenas em Portugal, não temos uma definição quantitativa de tempo severo. O que não quer dizer que os meteorologistas portugueses não saibam o que é o tempo severo. No entanto, em países como os Estados Unidos, mesmo contando com a área da Califórnia, existe aquela ideia dos 95 km por hora, no caso da rajada, 25 metros por segundo, ou no caso do granizo, 2,5 cm de diâmetro. Acima disso já é considerado severo. Pronto, existem essas ideias e que de facto eles aplicam. Nós na Europa e em particular em Portugal sabemos obviamente o que é tempo severo, mas não existe uma caracterização quantitativa, digamos. Os ingredientes, isto no fundo, como eu disse há pouco, trata-se quase de uma sopa. Nós temos a troposfera com os seus vários componentes e no que diz respeito ao estado do tempo de que estamos agora a falar, é preciso que 3 ingredientes, pelo menos, sejam presentes para que haja a formação de massa nebulosa, ou seja, de nuvens. E depois um quarto que pode matizar, que pode organizar de uma forma ou de outra essa nebulosidade, de forma a convertê-la em algo que pode produzir tempo severo ou nem por isso. Eu diria que os 3 ingredientes que têm que estar presentes, aqui no Japão, nos Estados Unidos, em qualquer lado, para que se formem
digamos, nuvens convectivas, são, em primeiro lugar, instabilidade, ou seja, a massa de ar, de alguma forma, tem que subir de forma espontânea ou, eventualmente, ajudada, mas até a grandes níveis, isso é importante. Depois, o chamado lift, ou seja, é preciso que lift, do inglês, nós em português não temos uma tradução muito, enfim, estrita para isto, mas é fácil de perceber. Se eu tiver, por exemplo, uma massa de ar em que há alguma instabilidade, mas acima de um certo nível, e, portanto, o ar não está a conseguir subir muito, mas apanha, por exemplo, a Serra da Estrela pode induzir uma componente de movimento vertical que dá um novo, um punch, um soco, não é? Nesse ar, esse ar eventualmente sobe e ao subir atinge a zona onde pode começar a subir de forma espontânea porque é mais quente do que aquilo que o envolve. E aí temos, digamos, um bom trigger, se quiserem, para a convecção. Portanto, instabilidade por um lado, a massa de ar tem que ter facilidade em subir, em ascender, porque senão não há condensação nem congelação e, portanto, a máquina térmica não funciona. Por outro lado, convém que haja algum lift, eventualmente, em alguns casos poderá haver, noutros não, porque a instabilidade pode estar logo disponível a partir da superfície e começar logo a criar massa nebulosa, e depois convém que haja, obviamente, uma coisa chamada umidade. Umidade do inglês mais, nós diríamos vapor d'água, quer dizer, convém que haja vapor d'água. Se não houver muito vapor d'água na média e baixa troposfera, não há nada para transportar lá para cima, e portanto há a chamada convecção seca, que acontece muitas vezes em Portugal no verão, mas que não interessa à maioria das pessoas. Agora, a convecção úmida, com a produção de massa nebulosa, hidrometeor, chuva, granizo em altitude, neve, etc., exige estes três elementos. E finalmente há um quarto. Se apenas os três primeiros que eu falei estiverem presentes, em princípio o que poderíamos ter, quando muito, é precipitação, eventualmente granizo. O granizo pode constituir tempo severo, de facto, a precipitação em si não. No entanto, há um outro elemento. Esse outro elemento é o wind shear. Poderíamos dizer em português cisalhamento do vento, mas eu vou continuar a dizer wind shear porque é o termo que, mesmo em Portugal, mais comumente é, enfim, entendido, compreendido e utilizado, e hoje em dia com os mídias as pessoas já ouviram falar em wind shear. Corresponde, no fundo, a uma variação do rumo e ou da intensidade do vento numa determinada área. Não, vamos por aqui. Mas estão a nascer de sul, então. Oi, está ali já um aviso qualquer. Normalmente as trovoadas que temos em Portugal, as mais gravosas pelo menos, não têm que ver com sistemas frontais, têm que ver com sistemas convectivos, com ou sistemas de mesoscala, depressões, enfim, esse tipo de perturbações. No entanto, em superfícies frontais frias e até por vezes no setor quente, podemos ter atividade convectiva com, localmente, alguma manifestação desse tipo, portanto, descargas elétricas. Thank you.
núcleo desta supercela. Está a cair granizo bastante forte. E é esse granizo que nós vamos tentar evitar e não apanhar então a precipitação para podermos fotografar.